você poderia estar ganhando até 5 mil reais aqui na praia do Copacabana. Ou então você poderia estar faturando isso aqui nos Lençóis Maranhenses. Que tal ter uma renda passiva enquanto você aproveita as suas viagens? Então vai lá e clica no primeiro link da descrição. Salve, salve, família. Eu quero que aperta tua mão aí, ó. Ô, vamos começar, vai. Pinga aqui no peito de quem te come aqui. Bota aqui a câmera aqui no peito. Isso aqui começa sempre. Bora. Entendi. E hoje nós vamos conversar com os dois deficientes mais queridos da internet. Não, mais querido é o Roberto Carlos, que ele não tem uma perna. Tá ligado? Ô, sabe como que ele faz pra tomar sol? Como? Ele passa óleo de peroba na perna. Se ele fosse mulher, fica de três. Desculpa, Roberto Carlos, da igreja. Só o cozinho levantado? Essa boca, Roberto Carlos. Cozinho levantado, bora. Meu G3 cantar mais do que você. Então é Natal! Vou gozar o que o Robertão fez! Vamos cantar a musiquinha, vai. Vou mandar a batida. Eu vou mandar... E eu chupei outra vez. Perdão. Vou mandar a batida e tu chupa. Chupa o nenê, vai. Não, manda um rap, rapzinho. Eu mando de rock só, caralho. Então vai, finge que é rock e rap. Então vai, vai. Yeah, wow. Eu estou aqui mais um dia. Sou Belé, sanguinário do Vidinha. Ha! Eu vou comer a sua tia. Pode pá? Não, é o pode pá, entendeu? Não. Eu ia falar a cópia do Flow, caralho. Ah, os caras é foda, velho. Pô, deixa eu terminar minha rima, desgraçado. Tu errou. Pau no escopo, você levou. Comi tudo, tu cozinho fede, mas é bom. Oh. Como o ano final, ponto vírgula. Eu amo! Perdão. Eu vou segurar a panda bió. Cheirinho de porra de cavalo. Você... Deixa eu ver o negócio. Nossa senhora, sucou até o talo, viado. Pô, é bom. Vamos ver quem aguenta mais na boquinha? Vamos. Vai até onde tu vai. Toma. Isso aí pra mim é pau de cadeirante. Brinca. Nem ainda cuspo na mão. Caralho! M. Whitehouse! Perdão. Caralho, velho, meteu um M no bagulho. Respeita aí. Ô, Dileirão, se liga, olha só. Todo mundo, a galera que tá aqui sabe que tu tem Tourette. Ou Tourette. De la Tourette. É. De la Tourette. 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 Né? E, cara, vou te avisar logo e vou falar pra todo mundo aí que goza. Tá vendo a gente também. Se tu vai começar, se tu gritar aí o caralho fizer alguma parada, eu vou rir. Não, aí que eu gosto, aí. Pô, eu fico feliz, eu fico à vontade. Você tá fazendo um bom trabalho, cara, você não riu até agora. Não, eu só vou rir quando for engraçado, pô. É, não, também não vai ficar lá. Já aconteceu isso comigo, imagina, você acredita? Cara, tu falou que os caras ficam te olhando como se fosse um bicho de fica, circo. Fica olhando assim, caralho, será que ele vai dar tique agora? Será que não vai? E fica assim, ó. Ô, tinha um chefe, já pode falar? Não. Pode. Ai, pode falar. Tinha um chefe meu... Que ele já sabia o que que era, mas nem comentava com ninguém, sabe? Trabalhava na usina de açúcar e álcool lá. Aí ele pegava uma vassoura assim, juro por Deus, mas zoando, lógico. Era, quer dizer, tinha conhecido na colega de trabalho, né? Aí ele pegava a vassoura assim e ficava cutucando eu pra ver se ia dar tique. Juro por Deus. Filha da puta. Aí eu dava um tique e ele, caralho, massa. Que massa. Ele gostava. É louco, é peão doido, vai fazer o quê? Caralho. Eu achando que eu era doido. Falei, rapaz, tem peão mais doido que eu. Verdade, né, cara? É, às vezes a gente vê uns caras que é normal, né? Que não mas, é normal. Mas é pelo fato dele achar que você não é normal, ele se dá a liberdade de ser quem ele é mesmo e você percebe que, na verdade, ninguém é normal de verdade, né? É porque, na verdade, a pessoa se esconde ali na sociedade, né? Naqueles costumes, naqueles negócios da sociedade pra tentar manter um clima amigável, né? Mas se o cara for afundar mesmo, esmiuçar ali o coração do cara pra saber como que funciona, o cara, todo ninguém passa desapercebido. É, eu não sei nem o que é. Então, uma vez eu fui no médico, ele falou assim, rapaz, você tem uns negócios, foi descrever umas 30 coisas. Eu falei, rapaz, eu tenho tudo. Aí ele ficou olhando assim, sério pra mim. Ele falou, sério? Eu falei, sério mesmo. Ele falou, rapaz, então isso não é normal não, bicho. Eu falei, então. Eu achei que isso era normal pra mim, tá ligado? Aí ele falou, não é, bebê, não é. Pode tomar um remedinho que não é não. Aí eu comecei a tomar remédio. Eu comecei, só um monte de remédio. Mentira, sério? Pessoal. Não, mas se nem no parto foi normal, porque você... né? Caralho, tá vendo? Essa foi profunda, né? Eu bem entendi agora o que aconteceu, então. O quê? Não foi parto normal. Toma, vai, desgraça. Olha o sorvete. Tu já deu um tiro de arco e flecha nele? Ah, meu Deus, vai começar o arco. Uma maçã na cabeça? Não, se liga, se liga. Ô, Gileiro, olha pra mim, porra. É dicas, olha. Os
cara mandou arco e flecha, tem que desviar, senão não vai. É que eu lembrei um desafio que mandaram pra mim, tipo, uma maçã aqui e atirar um arco e flecha. Tô pensando ainda se eu faço um... Não faz não, irmão. Não, um profissional não acertaria? Um profissional? É, o cara que... No caso, profissional é você. Não, eu não sou nada. E você vai atirar nos outros? Com a maçã. Ou os outros vão atirar no você? Vão atirar em mim. Ah, é louco. Tá maluco, né? Que... Cê é doido, moço. Não, mas o Zóio é hardcore, né, cara? O Zóio é louco. Tava vendo o negócio dele no Insta agora, velho. Que é isso, mano? O que que tá vendo? O cara é doente, velho. Ele misturou... Ah, não, eu vou falar assim. A gente não é normal, mas o Zóio é fora do comum. Ele se esforça demais pra ser louco, velho. Rapaz, ele... que era, Zóio? Ele misturou um monte de Viagra, bicho. Ah, foi um tudo coisas afrodisíacas que deixa a pessoa excitada. Uhum. Eu misturei tudo num liquidificador, tá ligado? Que era Viagra, ovo de codorna. Tá ligado? Eu não sei essas palavras. Mas aí o pau ficou durão? Falaram que dá, tá ligado? Só que eu acho que eu tomei o Viagra e tomei catuaba também, e cortou um pouco do efeito. Mas eu esperei uma hora, depois regravei, tá ligado? E tomou de novo? Não, eu regravei pra mostrar a reação, galera, que eu tava sentindo, entendeu? E o que que tu tava sentindo, cara? É, tem que falar. O pau torando! Sangrou até o nariz, velho. Caralho, velho. Aí é sinistro. As ideias. Pera aí, bebê, só tem ovo, mas pode chamar a galera? Pode chamar a galera? Pode. Pode. Ai, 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 ai. Responde aí, desgraça. Mongo não é mongoloide, pô. Acho que é bom. Ô, mano, eu vou querer fazer um quadro desse seu foto aí, mano. Bom, o código... Depois tu joga no peito do teu pai, essa foto. Jogo. Já. Demorou? Rapaz, pode sujeito o moleque mesmo, quero mesmo. Não, demorou, pô. Eu vou jogar ali. Os caras têm teu contato. Mano, contato ele é o cara ali. Mais ladrão de arte que eu já vi, velho. Quando foi nele Tourette, ele levou a bandeira embora, velho. Não, você não queria. Eu falei, tu quer a bandeira que eu guardo lembrança nossa. Ah, gostei, né? Vai. Não, não de língua, só um selinho pra se reconciliar. Meti a língua, viado. Que foda. Vai! Eu falo. Desgraça. Bom. Quando entrou, eu fiquei feliz demais. O Ronaldo entrou do nada e falou, e aí Edilê, o jeito dele, não sei falar. Edilê. O jeito dele, não sei se é fã, não sei que diabo que é aquilo. E aí, Edilê. Quase, quase. É quase, Edilê. Aí eu falei, cara, é o Ronaldo, viado. Mas foi só isso também. Ai, mas não, foi só isso, é o caralho, que eu tô ligado que tu falou bagulho de travesti pra ele, pô. Não, então, mas aí, como eu tava em live, era o campeonato, só que eu tava em live e eu tenho e aí os filha da puta falaram assim, mano, travesti, Ronaldo, não sei o que, não sei o que, ficou falando de travesti. E aí eu peguei o tique, eu sou travesti, me come Ronaldo. Vai, Ronaldo, me estoura, meu cozinho, eu sou travesti. E ficava desse jeito na live, viado. E aí eu fiquei a live inteira assim, mano. Eu falei, puta, velho, que merda, cara. Mas e o amigo não... meu que tava jogando comigo é um fanzaço, velho, o Tomahawk. Tomahawk falou, cara, pelo amor de Deus, para com isso, velho. Eu amo aquele cara que não sei o que. Como é que defendendo ele, tá ligado? Aí virou aquele rolo todo. Eu falei, ah, mano, vai tomar no cu. Mas ali no Rio, depois São Paulo. Você já foi em alguma rave assim? Ou... Fui uma vez só, viado. Você lembra o nome dela ou não? Rapaz, eu tava tão chapado de doce. Que eu tava... Eu sei que teve uma hora que eu fiquei umas 3 horas seguidas imitando minha avó, que ela andava de andador. É. Aí pra todo lado que eu ia, eu ficava de andador andando e gritando. É um andador invisível? É, andador invisível. Ficava andando assim. E a galera indo atrás da risada. Que desgraça que é essa, velho? Só no pianinho. Só no pianinho. Ô, bom demais, velho. Foda. Desgraçado. Umas 20 lapadas de bitela. Nossa, eu vim trabalhar ainda depois, velho. Olha a mula. De acho peão. Que foi trabalhar... Dando tiro de 12? Foi. 12 copetona, olha o brajeto que vai, Jorge. Não. É, os dois aí, né? Só tapa de 12. Chapado, cara. Perdão. Vai, o dia que nós foi lá na praia, os caras não deixaram ele vir no carro comigo. Porque eu tenho tique de ficar trocando marcha e ele também. Aí quer ficar trocando a marcha no cara e o cara, porra, não queria. Não, verdade. Acabou. Aí ele fica... Pra. Não, ele tem... Ficar não, ele falou pra mim que ele tem cara, tique, ele vai tomar no meio dos seus brincos. Ó, ele tem tique de tipo assim, eu posso falar, seu mongoloide? Pode. Parei. Não pode falar mongoloide. Ah, mongoloide é mongoloide. Eu sou viado mongoloide na Twitch, é banido. Oh, perdão. Ah. O... Bababa. Não tem problema não, já tá banido na Twitch. É, tô banido, é, pode ir. Posso falar ou você vai deixar eu escutar o seu doente? Parei. Joga no... Bababa.
Filha da puta. Tem que ser mais um que foi pá. É, então. Não, eu jogo. Ah! Pronto. Jogo no D, ele joga. Ele falou que tem que botar no D, voltar tudo assim. Brrr, brrr, né, caralho. Ele falou, mas só que o carro dele não quebra, né? Que ele é. Galera, doa pro Dileira, é um miserável. Pobre, coitado. Doente, aleijado. Só tem o Honda Civic na garagem. Mas ele é pobre, todo torto. Ele... Barril. Quer um café? Você quer um café? Pera aí, então. Tem mesmo? Ah, tem cafezinho. Ah, mentira, velho. Cafezinho. Café! NPC. Ah. Já fez live de NPC? Mas é bom demais essa porra. Mora dentro da live de NPC, viado. Quer um café? Que eu falava? A flor, chegou a florzinha. Ué, a flor. A flor, já. pega a flor. Quer flor? Vai. Olha lá. Eu trouxe pra você. Deixa eu dar pra ele. Ai, esquipinho, flor. Que cheirosa. Biscoito. Aqui. Biscoito. Quer milinho? Milho. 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 Quer milinho? Chuva de milinho. Dia de Deus, ela goza. Deixa aqui do seu lado, que é isso. Se você lembrar. Você o cabelo pega o saco do meu avô, velho. Rapaz, fiz uma hora e meia de live de NPC. Deixa que assim, É bom a live de NPC. Eu não sei se vocês viram o canal do Muca, mas se vê TikTok, vão tudo tomar no meio dos seus... Calma aí. Brincadeira. Caralho. O TikTok, se não for lá... Cuspiu na câmera. Vamos lá. Dileira, por que você foi banido do TikTok? Cara, eu fiz... Cala a boca, macaco. Foi mal. Sabendo metade já do que foi. Oi? De um pedaço a gente já soube já que tu foi. Continua contando o resto agora. Então, aí o tipo de coisa que a gente fala assim, tem um laudo aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ai! Tem um laudo aqui. Nazismo, tá escrito. Perdão. Hitler, perdão. Ó, Auschwitz, perdão. Monarca, eu te amo. Ó, peço perdão todo. Rumble. Kit Guide, viu? Mas que é? Joga o seu aí. Ah, eu não paguei, tem que pagar, esqueci. Não vai aparecer nada. Mas tem um laudo. Tem pagada? Lógico, é anual. Os caras não fez parceria comigo, bicho. Mas que é que tem que pagar? Rapaz, R$300 por ano, o cara não quis fazer uma parceria pra eu divulgar os caras. Pra ser o código de barra ficar aparecendo? É, o código de barra do site dos caras, bicho. Tomar no cu desse mas site. Mas ia ser público isso aí, hein, mano? É. Peida na minha boca? Então, mas anual... de pagamento, tinha que ser público. Não, que essa porra é grave, essa doença. O quê? Essa doença aqui. Deixa eu ver, bota aí, vou ver se vai. Não vai pô, agora? O cara tinha que fazer isso aí, isso aí é bagulho de segurança. Pra mim, se eu tinha tique, tem. Às vezes eu acordo chutando a parede. Eu já acordei com a mesa do computador virada, que eu dormi do lado. Minha mulher já acordou com a canela tudo inchada. Caralho. É. E às vezes eu percebi uma vez que eu tenho um filho, né? Um nenê. Perdão. E ele... Às vezes eu acordo assim, tipo, dando soco do lado, assim, onde ele tá deitado, tá ligado? Então aí eu já tento, por favor, deixa mais pra lá pra não dar rolo, bicho, porque senão Deus me livre. É verdade, né? Você não tem controle, né? Não, não tem. É dormindo. Mesmo né? Você é, falar, mas faz porque você quer. Fala aí, dormindo. Não quero fazer, não tem jeito. Exato. Então, tipo assim, a síndrome de Tourette, ela tem três tipos, tá ligado? E o mais peculiar, assim, do negócio é que eu tenho um pouco das três. Que é o tique motor. Que é o nome? Ah, eu não sei o nome, mas foda-se. É o tique, são três tipos. É o tique motor, né? Que é os de dar cacuete, as coisas. E os de falar palavrão. Frases aleatórias. Tipo, até de vulgo ofensivo, racista, xenofóbico. Um monte de coiseira, tá ligado? Mas é tudo fora de... Como que chama? Fora de contexto. Isso, fora de contexto. Às vezes tem contexto, só que não quando eu tô falando com relação àquilo, entendeu? Mas às vezes pode acontecer de, por exemplo, eu chegar... Tá falou no que a caixa... quase apanhou, né? Os caras quase entraram na sua casa. Então, só que assim, na verdade, isso daí foi uma coisa assim, tipo, eu tava no computador. Quando eu tô no computador, cala a boca, perdão, respeito do computador. Quando eu tô no computador, o negócio fica mais intenso, tá ligado? Por causa da... Eu não sei se é por causa da tela, porque eu fico mais nervoso, mais ansioso jogando, né? O sangue esquenta, aquele negócio todo, aí vira aquele rolo todo. Só que eu consigo me controlar, e depois eu falo parte do controle, assim, que é da hora também, cara, pra síndrome, né? Então, aí eu tinha um tique de... Tá ligado o Serginho Malandro? Uhum. Respeito Malandro. Aí eu vi ele falando, olha o macaco. Lembra daquela pegadinha? Uhum. Olha o macaco. E aí eu peguei essa porra desse tique, viado. Eu ficava falando, olha o macaco. Só gritando, né? Olha o macaco, olha o macaco. Isso no quarto, tipo, não tinha abafado. Agora tem um afagador acústico, é mais difícil sair o som, né? Mas não tinha. Você tem um afagador acústico na sua abafador, área? Abafador, Abafador. Ah, achei que era o nome normal do negócio. mas como que é? Você fez um estúdio, assim. Uma reforma lá? É, na verdade eu só coloquei as chupetas na parede lá, como que chama? Os abafadores lá. Sim, não saiu, não diminuiu 100%, sim. Mas uns 50% pelo menos deu uma ajuda, né? Entendi. É mais porque por causa da mulher, o filho, tudo dormir, os vizinhos também, rapaz. Ah, Deus faz sentido. A primeira vez que eu... O que eu tava falando aquela hora? Ah, do rapaz. Que tal o macaco? Aí eu peguei esse tique de ficar gritando, olha o macaco, olha o macaco.
Então você vai adquirindo tiques? Então, eu vou adquirindo tique, tipo assim, conforme eu vou vendo vídeo na internet, aí eu vou acho uma coisa engraçada, aí eu pego. Que nem aquele do pastor metralhador, não sei se você já viu. Já. Que ele fica, tem, em nome de Jesus, não sei o que lá. Aí eu peguei, fica, tem, quietinho, que é o bordão dos meus tiques, é isso daí, tá ligado? Tem muita gente que fala, tem, quietinho, que é, eu pego, entendeu? Aí eu fico falando. E é igual minissérie, toda semana tem uma, tá ligado? Toda semana não, às vezes é o tique varia de por dia, ou por semana, ou por mês, ou por ano. Cala a boca, Tata! Cala a boca, Tata, desgraça! Não, tem o perdão depois. Perdão, desculpa. É. Tem que ser, não, senão a consciência fica pesada, eu tenho que pedir desculpa, tá ligado? Acho que é tique adquirido do tique. Esse é feio, assim. Né? É pra caralho, velho. Não sei, é velho? Ah, não sei. Não, porra, oh, meu Deus, velho tique. O tique é velho, não é? Ele deve falar isso há muito tempo. Tá, ela, tá vendo? Já tá. Pegou já, no pegou onde no não pode, tá vendo? Ela tá bolada. Tá com tique também. Então, aí. Falou a palavra velho, ela dá um tique. Opa, ela falou, véio, opa! Sou senhor, já o velho com ela, acho que. É. Tá acostumando já. Beto cinquentão. Aí. O cu, perdão. Ah, eu tô com a porra de um tique agora de número ímpar, velho. Como assim, cara? Tipo ímpar. Assim, se eu dou uma buzinada no carro. Ou dou duas, eu tenho que dar a terceira. Entendi. Se eu bato uma vez na mesa, eu tenho que bater três. Se eu, por exemplo, falo cu uma vez, eu tenho que falar três vezes cu. Se eu falo outro palavrão, eu tenho que falar três vezes. E aí vai indo, só número ímpar, tipo um, três, cinco e tal. Até eu cheguei ao máximo, foi até 43. Não sei. Eu quase apanhei de um gordo. Pode falar gordo? Pode, pode. Quase apanhei de um gordo hoje no avião, viado. Calma. Por quê? Porque eu tava chamando ele de corno. Normal. Normal. Ó, o gordo, corno. E eu fingi que tava tossindo. Gordo, corno, gordo, gordo. Ó, o gordo, gordo. Aí o gordo olhou pra trás, mano. Ele falou, velho, eu tô tão gordinho, sabe, bonitinho, velho. Bateu o Majin Buu, né? Tô torto. Bateu o Majin Buu. Comendo chocolate. Rosinha, aquelas tetas. Mano, é bonito quando tem aquelas tetas. É, não, aquelas rosa. Que sui pega a pizza aqui. Não, minha teta não é rosa, não. Joga aí no peito do Tom. Que isso? Que isso? King Kong. Lázaro Ramos? Tony Ramos. É, falei errado. Tony Ramos. Lázaro Ramos. Mistura com o lado com o Ramos. Aí o gordo virou pra trás e falou, mano, ué? Não tá vendo. Eu falei, ô, desculpa, é Tourette. Aí ele falou o quê? Sério, você tem ele conhecido? Você tem? Tenho, tal, não sei o que. Já apresentei o canal. Falei, vou lá no Flow lá, mano. Dá um pisa lá, 19 horas. Obrigado, cara. Mano, engraçado. Preciso atrasar. Eu já falei, seria 7. Cachorro. Teve uma vez que eu tava no ônibus, eu tinha 20 anos, meu primeiro emprego registrado na CLT, carteira de trabalho. Aí eu... Boa, caralho, era isso! Toma, filho de lixo! Isso aqui, olha, bicho, mano. Deixa eu ficar quieto, senão vai dar ruim. Manda o peido da tua mãe na minha boca. Quer falar do Gordox? Da Marielle. Não, você ia falar do seu primeiro emprego, né? Então, aí quando eu tinha 20 anos, tive meu primeiro emprego, né? Com carteira assinada. E eu não podia sentar perto dos outros, porque eu tinha mania de ficar dando tapa na perna. Só no pau. Peraí. Tapa assim, tipo... Até hoje eu tenho, sabe? Na perna das pessoas? Não, na perna, no braço, qualquer lugar. Tipo assim, tá aqui, vai. Tá aqui. É. Não, era o mesmo tique que eu tinha. Faz assim. Era o mesmo tique que eu tinha, mano. Eu ficava encostando. Ah, só que você era no pau. Não, eu fiquei meio encostando no pau do velho. Mano, até gozar. O pau do velho. É, também depende. Passar em volta assim na bola. Entendi, mas era no tiozinho, tinha que... Tinha que... É, mas eu vi o traquinho da fome, eu pum, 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 pum. Entendi. Eu vi que tava tudo melado, meu irmão. Entendeu? Então assim, aí sentou a mulher... Sentou a mulher do meu lado. Sentou. Sentou a mulher do meu lado, Muca. Estourou ela de novo. E essa mulher, ela era torta, aleijada, feia, cadeirante. Não, não é cadeirante, não. Aí ela sentou do meu lado... E eu não sabia, tinha marido, né? Mas também, se tivesse, se eu soubesse, eu acho que sabia, não sei, foda-se. E não faria diferença, porque não é porque eu queria, tá ligado? Aí ela sentou do meu lado e eu fiquei contigo. Eu falei, mano, e agora, velho? E agora? Vou ter que bater. Pau, na perna da mulher. Eu falei, então. Aí eu puxei assunto. Pra disfarçar. Tu me deu, pum, falei, calma, então, mas você é nova aqui? Não, eu sou nova. Ah, então tá bom, tal. Tá. Aí, pum. Ô, mas então, você trabalha onde? Aí toda hora que dava um tapa, eu puxava um assunto. Eu dei uns 10 tapas na perna da mulher. Tipo aquele tapinha aí, tipo assim. Isso. Então, como eu tava te falando. Isso, tá ligado? E aí eu disfarçava, mas eu tinha que dar o tapa. Sentia então, isso aí, pra se ele gostasse duas, tipo três. Assim, né? Igual eu tava falando aqui, então, a nossa. Então, só que aí no outro dia, o marido dela foi lá. Hein? É, então. Aí o marido dela foi lá. Perguntar, e sorte que o cara que tava trabalhando comigo, eu trabalhava com um cara que era amigo desse, do marido dela. E aí ele falou, por que o cara tava pegando a perna da minha mulher lá? Eu falei, vem, vou apanhar. Agora apanhei, era um cowboyzinho pequenininho, né, chapéuzinho. Aí ele... Aqueles pedreirinho. É, bombado, gostou. Mas justo, assim, pelo... se ele foi até lá, é porque... Se ele foi até lá é porque ela comentou alguma coisa. É lógico, o campeão catando a perna da mulher. Ou ele já é acostumado aí lá. Não, nunca foi, primeira vez. Nossa, ela certeza que falou, o cara ficou... Não,
Certeza. Pô na mão em mim. E aí, não, então, o marido dela foi lá e falou, por que que o cara tá dando em cima da minha mulher, que não sei o quê, papapá. Mó merda, mano, mó merda. Aí ele que falou, não é que tá dando em cima, é que toda vez que você dá um tique, toque, você tinha que falar com ela. Você tinha que falar com aí ela. Aí você foi e falar ele... com ela 10 vezes. 10 vezes, é óbvio que o cara achou que tá dando em cima. Claro. É retardado, mas... Não sabia que você era primeira opção, né? É, vai pela primeira opção. É. Depois tá dando em cima e pegando a minha depois perna. Depois vê que era a segunda. Depois matou, tu fala o que aconteceu aí, não tem como mais falar. A sorte é que esse amigo tava armado. Sim. Ele é amigo desse cara. E o cara chegou e falou... Não foi isso, não. Ele falou assim, ó... Tá pegando a perna da minha mulher. O que o cara... Aí ele falou... Ele falou... Olha. Aí ela... Acho que ele não, aí... eu tô bem. Eu tô bem. Tô bem, até agora. Eu tô acostumado, né? É. Então, aí ele foi lá e fazer gol. O cara falou... Não, mano, ele tem problema. Que foi? O olho dele é vermelhão. Ele tá segurando a risada no olho, cara. Tô concentrado. Ele tá segurando a risada no olho. Ele falou, vou apanhar hoje. Mano, aí o cara te safou. Se, não, aí o cara me safou, aí já era. Aí morreu a nota também, o cara tá... Se for, depois terminou com a mulher, ainda bem. Aí catei, é brincadeira. É igual da punheta, viado. Punheta é uma desgraça bater com Tourette, mano. Não sei como é que é a da punheta. Qual é uma punheta com Tourette? Punheta com Tourette? Uhum. Cara, esquerdinha, começa o movimento sensual, né? Aí vai. Na hora que chega, na hora do vamos ver, meu amigo, aí começa os tiques, viado. Aí perde o clímax, tá ligado? Aí tem que resetar a punheta e começar de novo. Ó, tem hora que desanima, velho. Você fala, ah, mano, não vou bater mais punheta. Vai tomar no cu também. Ah, tomar no rabo. A desgraça que o pariu. Transando é assim, é uma desgraça. Para no meio também, dá foda. Para no meio. Não tem o que fazer, velho. Caralho, no meio do... Dá raiva, Vigão. Quando tá na hora do bagulho doido, tu começa... Mas começa a dar um roscoff assim, sabe? Parece que tá. Mas aí, tipo, agonia, tu do demônio, sai, preto mesmo. Tu sai no meio. Isso. E aí você não consegue voltar? Não, eu volto porque eu sou teimoso, sou brasileiro, mas. Mas que não dá vontade, não dá. Imagina se tu vontade toma aí a bebida dele lá, que bate tudo no liquidificador lá, certo, com Viagra, com caralho. Tá ligado que deficiente tem o libido mais alto, né? Não. É, pode pesquisar aí que é verdade. Deficiente tem o libido mais alto. Tem uns que... É verdade. Tem uns que tomam até os remédios lá pra parar. Ou imposto. Ah, o viado é o contrário. É verdade. O viado é o inverso, é. Você tem que parar pra... Ô, mas você não tomar remédio pra baixar o libido, verdade? Seu shake de Viagra lá. Quanto tempo que você ficou rijo? Não, tipo... Pauzão. Fala do pau. Não, que fica... Ué, o Viagra mesmo, quando você toma, ele tem média de 2 horas de duração, né? 2 horas? É o que tá lá na bula. Uhum. Não é que eu usei. Só que, tipo, no vídeo que eu fiz, não durou muito, porque eu acho que a catuaba cortou o efeito do álcool. Porra, mas a catuaba, tipo, em si, ela não pau-durece também? Ah, tipo... Tem que ser separado, tem que tomar Eles falam que o pau endurece com catuaba, e o que que era mesmo? É catuaba e uma outra fita lá. Ovo de codorna. Ovo de codorna, isso. Ovo de codorna, amendoim. Amendoim também. Amendoim também. É, amendoim também. Amendoim. Amendoim de casca, tá ligado, né? É o doce de amendoim. Porque amendoim de casca, você vai comer ele, fica o esfarelo aqui. Daí você dá uma batida na calça, com isso que sobe, entendeu? É isso, pô. Vocês não sabiam? É por isso que eu amendoim... Não, cara. Ah, então é por isso que... Olha, pior, é vagabundo, hein, bicho? Tudo marketing pra vender. É, tá vendo? O que vai vender agora já tomou as paradas assim, Gileira? Não tem medo, viado. Tudo que é remédio eu não tomo, mano. Pra eu poder começar a tomar esse remédio pra crise de pânico, que ajuda também na Tourette, mas é mais pra crise de pânico. E ela que é o B.O. A médica teve que ficar correndo em volta do consultório dela comigo. Eu não queria... Juro por Deus. Sério, mano? É, não. Eu... Perdão, Deus. Respeito a Deus. Oi, Deus. Puta, ia falar uma merda. Hein? Aí a médica, Zóia, ficou correndo em volta do consultório comigo, viado. Porque eu tinha crise de pânico só de pensar que eu ia tomar remédio. Caralho, atrás de tu é o diabo? Hã? É o diabo é atrás de tu? Não, não é não, pelo amor de Deus. Aí, eu tô com um tique de guspi, velho. Que nojo, mano. Aí eu cheguei lá, né? Eu tava lá, eu fazia ficar fazendo umas caretas feias, bicho. Aí a diretora chegou lá, olhou pra... Fui falar com a professora, né? Aquele piseiro de aluno normal. Ela olhou pra trás. Eu tava sempre tava no fundo, né? Normal, piseiro. Ela olhou pra trás assim. Falou, ô, fi, você é retardado? Caralho. Ô, fi, você é aqui. Já era uma véia, aquela vagabunda, perdão. Aí. Isso foi um tique ou ela é uma vagabunda? Não, não é tique, é pra complementar o que eu acho. Eu te entendo. Aí, então, aí eu. Ela falou, fi, você é retardado? Ô,
eu era criança, né? Eu baixei a cabeça e fiquei vergonha. Caralho, né? Que bad vibes do caralho. Só que eu não sabia ela também não, né? E não, ela... Mas foda-se, porra. Porra, ela é retardada. Porque se você fosse retardado, o retardado ia responder. Não, não, é. Eu sou retardado. É isso mesmo. Quem que fala isso, tá ligado? Ela que é mongol na cabeça, porra. Caralho, não transou no dia, tava bolado. É, então... E aí, bom, não sei, era velho, tinha 80 anos na época, que eu era criança, agora deve ter, sei lá. Aí deve ter morrido aquela porra. Brinca, tô brincando. Então, aí ela falou isso, eu fiquei aquilo na cabeça pra sempre, nunca mais tirei. Mas não peguei trauma nem nada, não, sabe? Traumas, daí eu de menos. Aparentemente pegou, né, cara? Você lembra dessa porra até hoje? Não, porque foi uma coisa que aconteceu que, assim, que mexeu um pouco comigo, né? Não, pô, foi quando trauma. Ele é criança, né? Trauma eu peguei da época. Pode falar, não? Pode, cara. Aí vai por você, claro. Pô. Não, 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 é coisa simples, daí é de boa. Então vai. Trauma você pegou quando? Tem vários, na verdade. Mas um eu vou falar que é o mais de boa. Tá. É bem simplesão. Porque hoje, até hoje, quando eu vou tomar banho em lugar que não é em casa, que eu não tô acostumado, eu não entro debaixo do chuveiro. Ué, assim, então como toma banho? Calma. Eu entro não de uma vez, né? Eu vou, tipo assim, eu fico uns 10 minutos pra entrar um pé, aí eu olho, converso com o chuveiro, troco uma ideia com ele. Ele falou, você não vai queimar não, né? Pelo amor de Deus, bicho. É o primeiro dia aqui. Mas por quê? Aconteceu? Então, aí eu vou entrando. Depois, juro, depois dos 40 minutos que eu... Que eu, às vezes eu, ou então, às vezes, eu nem lavo a parte do corpo de cima, eu só lavo... Só o popô. O que interessa. Isso, é. Só a feijoada. Aí, beleza. Porque, quando eu era criança, meu pai... Sabe aquelas manias, né, de velho? De pegar, queimou o resistente do chuveiro, vai lá, enrola o cabo e foda-se, tá ligado? Aí ele me colocou pra cima, assim, do chuveiro. E era criancinha, pô. Até hoje eu lembro aquela porra. Pra você enrolar a resistência? Não, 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 não. Ele já tinha enrolado. Tava tomando banho, normal. Ah, tá. Aí eu tava tomando com meu pai, né? Ele lá, nenê, brincando. Aí colocou perto do chuveiro, o chuveiro começou a pegar fogo. Aí depois daquilo, nunca mais eu entrei debaixo do chuveiro. Acho que até os 8 anos por aí, eu tomava banho na mangueirinha de chuveiro, tá ligado? Era raro eu entrar no chuveiro mesmo. Tem que ter uma banheira, cara. Será que não, banheira tinha tudo bem? Não, esquentava água, caralho. Banheiro entrava também, de boa. Ah, banheiro também, de só boa. Só o chuveiro que eu não podia olhar pra cara dele, eu achava que ele ia me engolir. Já tive vários sonhos com ele me comendo. Caralho. Assim, comendo mesmo. Mesmo, abrindo a boca e me... Mas onde saiu esse tique de cuspir, cara? Eu já tinha faz tempo. Quando eu vejo alguma coisa assim... Hoje me mostraram o cu do... Como que chama? Do Borga. Aí tu cuspiu. Aí começou. Aí não parei. Eu tava sem até ver o cu dele. Vi o cu dele com os ovos embaixo, assim, balangando, sabe? Tava cabeludo? Aqueles que o Izinho faz quimioterapia, só um pedacinho pra cada lado. Aí não aguentei, cara. Eu tinha que começar a cuspir. Já... Mas e o tique da flecha? Toma. Não, plau. Caralho, esse daí chapou o neném. Mano, deixa eu cheirar a tua mão. Eu quero ver esse cheiro. Caralho, tá um cheiro de vaselina, viado. Vaselina, viado, você curtiu? Cheio de calo, toca punheta ainda. Não, eu tô andando de moto agora, Igor. Caralho, maneiro. Tô andando, viado. Puta, tem muito tique, já caiu, quase morri, viado. Caiu de cabeça, capacete novinho. Estourou tudo, virou um rolo do caralho. Mas tu tava equipado legal? Lógico, não, tava. Você não tinha morrido, caralho. Qual que é o tique de soltar a mão? Qual deles? Fala. Ah, da moto? Da moto. Cara, tem um monte. Tem um que eu tenho que soltar a mão. Também. Eu tinha esse tique. Eu tenho um que tem que passar a perna por cima. Tipo assim, eu tô montado na moto, né? Aí eu tenho que vir fazer assim e voltar. Aí eu vou no rojão, tá ligado? Aí tem um de fazer assim, tem um de fazer assim. Tem um de ficar balangando pra ver se cai, mas não cai. Só que esse, eu tava... No... Tem um também de correr que breca e vai... Só como é na terra, tá ligado? É na terra. Escorrega fácil. Então, aí ele não breca igual no asfalto, né? Mano, aí é onde eu caí. O bom da terra... Às vezes eu vejo uma situação que, por exemplo... Eu fico falando pra minha irmã. Eu não quero comer o cu dela, lógico, que é minha irmã. Só que às vezes... Só que normalmente eu falo... É porque ela é velha? É, também. 50 anos! 50? Então eu falo assim, tá, deixa eu chupar seu cu. É tique. Só que eu não quero chupar o cu dela, nunca. Não quero. Sim, nem claro. Se fosse a última mulher do mundo. Eu prefiro... Só não, só não. Chupar um cachorro. Chupar um cachorro. Eu zoro. Tá lá, caralho, então com a tua mulher, cara. Como é que tu fala essas coisa, porra com ela? Fala, amor, deixa eu passar o cozinho, Brinks. Falou Brinks, é tipo assim, a carta que anula, tá ligado? Entendi. Brinks também é tipo. Carta que anula. Tipo assim, perdão. É a mesma coisa do Brinks. Fala, Brinks, acabou. Ué, mas se colar, vira cimento. Não! Se colar... Eu jogo barro. Não! Se colar, vira cimento. Catarro no peito, Brinks. Ah, não, mas... Como é que tu ficou conhecendo lá o meme do Bill, cara? Que tu fica repetindo agora. Bora, Bill! Ah, os filhos da puta lá na live, mano.
Os caras, bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill, bora, Bill. Aquele monte de mensagem, bora, Bill, bora, Bill. Eu falei, que desgraça de Bill que é esse, velho? Não, vê o link aqui, ó. Plau, aí mandaram o link lá do Twitter. Falei, deixa eu ver essa desgraça aqui. Você gostou? Eu achei meio, eu não entendi nada, achei meio sem gração. Mas não, eu... mas é tipo, é um cara zoando, tá ligado? Aleatório, o cara zoando. Mas é que eu sou velho, e aí velho eu acho os bagulho meio sem graça. Bum! Desde criança. Aí eu sentei, sou mais puto. Aí eu sentei, vó do piscinho é TikToker. É mesmo? Aí eu sentei, é, viado, vou dar TikTok. A tua avó é peitinho pequenininho. Dá do mesmo peitinho. Conta a história aí, como que é? Aquela do peitinho pequenininho? É. Peitinho pequenininho, ela é braba, mano. Ela, o xamã já macetou ela, o xamã. É mesmo? Já macetou. Já torou? Já torou. Meu filho, é tal de história. Vó, o xamãzinho te maceta? Ela... Aí eu fiz eu conhecer. Ele meteu o pau dele bom, de índio, meteu a lança e é isso, pai. Estourou a boca do peão. Sempre teve ou foi algo que você desenvolveu com o tempo? Cara, falo que é hereditário. Eu nem sei, deve ser hereditário. Que minha mãe tem também, minha irmã tem. Entendi. Entendeu? Então é a família. Mas a síndrome de Tourette só você tem? Só eu, só eu. Ela é uma coisa assim, bem rara. Eu até ia falar, esqueci. Ela é uma, a síndrome de Tourette é uma síndrome rara. Ela é 1% da população mundial, tá ligado? 1%? Da população mundial. Cara, ela é rara, mas ela não é tão rara assim, né? É, se for ver 1%. 1% é gente bilhão. Pra caralho. Porra, mas os outros 99 não tem, tá ligado? Tudo bem, então, tipo assim, mas... Se for ver por esse lado, é, mas outros 99 é gente pra caralho. 1% de 7 bilhão é quanto? É 7 milhão? Ai, meu anos. Não sei, velho. Eu também não faço a menor ideia quanto que é. Eu tô bom em matemática, nunca fui, nem português, quer ver matemática. Ai, meu ano. Desculpa! Ô, Zói, ele pegou! Cala a boca, perdão. Desculpa, respeito o Zói, perdão. Então, aí, o que eu tava falando? Tava falando do caralho, sei lá, cara, porque eu ri. Tu aqui não tem, não? Mais uma vez, tu cuspir aqui, eu vou dar um soco na tua boca. Boa. Caralho, é bom demais. Eu amo esse cara. Mano, eu amo esse cara demais. Primeira mano. Que eu vi. Primeira vez que eu vi essa desgraça, mano. Eu não posso falar. Porque. O que eu ia falar? Ah, que eu vi ele. É. Nós foi gravar lá o Castigo, Castigo. Com o Costinello lá. Aí nós foi num bar. Mbappé, parei. Fala. Do céu. Porra, eu chamei a mulher de puta. 3,50, Mbappé na minha mão. Perdão. Não. Arrastão, parei. A gente chamou a mulher de puta. A gente rasgou lá o cardápio, não foi? É, essa porra ficou cuspindo lá no chão. Foi, tu cuspiu, caralho, porra. A primeira vez que eu conheci ele, aí eu fui lá na rua conversar com ele e começou a jogar um cachaceiro, velho. O cachaceiro caindo na porrada com ele. E eu ia segurar e começar. Não foi? Não foi segurando o cachaceiro? O cachaceiro? Ah, cachaça! Aí esse cara tá falando comigo. Não, falou. Não, chapado. É, como é que é? Como é que é? Pra cima, mano, o melhor tique dele que eu amo é que então quer dizer então. Esse é bom. Eu amo muito esse. Se eu perdi uma. Mas dá Olha lá. Pega a chapada do neném, então, pega. Então quer dizer então que o Jean tem bigodinho lá. Puta, velho. Eu entendi. Como eu tento. Você vai, né? Mas você comentou essa parada de. Ah, comeu o cu de cadáver? É durinho. Nossa. Pegar só osso. Você comentou esse bagulho de escola e tal, que seu. Pai dava aula. Meu pai? Meu pai, velho. Meu pai dava aula? Um bocão gostoso, tá? Tem que ver uma mano, carrapato. Dai. Só um grelhinho totó. E qual foi? Ó, é assim mesmo, vai. Eu vou fazer aqui, você vai, ó. SMR, né? E qual foi? E qual foi? O maior pau? Não. Brinks. O bagulho mais... Tenebroso. Esperma de grilo. Tipo assim, você na época de escola, alguma coisa que João você passou... João de Deus. Será que ele come? Foi preso, algum... viu, João de Deus? João de Deus? Faz tempo. Foi. Alguma não, coisa agora que pegou você... 700 anos. Porra. Ele é o quê? Caraca. É, mas... Só da primeira série. Perdão, bora, fala. Aí, que você passou na época da escola, que você falou, meu Deus, sua mãe teve uma dor de cabeça. Ah, bolisco anão, velho. Bolisco anão é bom. Então. Bolisco anão. Pô, verdade. Bolisco anão? Dá pra fazer? Puta, não, falando em anão, me chamaram pra, pra ir lá visitar uma casa gamer que só tem anão. Puta. Boa, que legal. Então, a mini casa. Juro por Calma Deus, velho. Pô, aí também não vai. Não, é uma casa é inteira. Gigante. Os caras que é mini. Os caras é pequenininho, mano. Não, só tem anão, juro. Mano, sério. Eu não lembro o nome da casa, velho. Mini house. Bélica, e Universal. Porra, peraí, com 17, então tu tava... 15 aos 17. Tá, então, tá. Então, aí do 15 aos 17, tu tá falando que com 15 tu já tava afundado em droga e tudo? Já. Caralho. Você começou a usar drogas com... 11. 11 anos. Foi maconha. Também a mesma época que deu esse BO com o babaca lá. Isso, com foi depois, na verdade, né?
Porque até então eu jogava bola, sabe? Eu tinha meus tiques. Inclusive, os caras não gostavam que eu era lateral esquerdo, os caras não gostavam que eu marcava ele, bicho. Por quê? Porque toda vez eu ficava fazendo assim de lado, ah! E ficava gritando perto dos caras, assim, ó, treinador, põe o do outro lado, não aguento mais. O viadinho não sabia o que que era, né? 10, 8 anos. Falou, o bicho, ele é meio doido, põe o do outro lado lá, viado. Eu dei, meu, agora eu tô treinando na outra perna. Põe até hoje, tem uns caras lá no paraíso. Competir no futebol? Competi, joguei. Aí... Pô, joguei quando era criança, jogava bastante. Sentia os tiques, mas não me atrapalhava tanto, assim. Será que você não era a arma especial do teu time? É, cara. Talvez. Atrapalha ali o atacante, é. Eu sempre fui franco de falar. Tava... Que dia que foi, né? Nós viemos gravar alguma coisa aqui em São Paulo, semana passada. Nós viemos em São Paulo gravar um negócio. Aí, nós... olha o Mulas, olha. Aí, viemos gravar com a Laura. Desgraça! Aí nós viemos, pá, gravamos e tal. Falei, agora vamos. Ah! Satanás. Faltam umas 3 horinhas pra nós ir pro aeroporto, né? Pro aeroporto não, pra onde que era? Rodoviária. Nós ia vir de... Foi embora de busão. Aí falou, porque só tem a noite, né? Aí falou, ah, beleza, vamos no hotel baratinho? Porque também, pô, não vou pegar uma diária do hotel, né? Que os caras colocam nós, porque eu tô fudendo, nem dinheiro tem. Aí pegamos o hotel lá, R$3 a diária. R$3? Não, tô zoando, mas era, tipo, barato pra caralho. Vintão, é. Aí entrei... Porra, eu já fiquei num hotel desse. Não, ouve, ouve. Ah, tá. É, não, mas é barato pra caralho, velho. Aí... Eu já fiquei num hotel que quando eu tava chegando pra fazer o check-in, lá na rodoviária do Tietê, aqueles hotéis que ficam ali, tá ligado? É, mas foi lá mesmo. Quando eu cheguei, tinha os caras da polícia civil lá dentro porque tinha morrido uma mulher dentro do hotel. Caramba. Eita porra! Assassinato? Não sei que porra que foi. Não foi um desafio do Zóio, não? Eu falei, pô, o que o polícia tá fazendo aí? Não, não. Aí o cara tava no balcão. Não, que morreu uma senhora ali naquele quarto ali. Eita, tá bom. Você se sentiu no CSI. Eu fiquei, que porra é? Dexter. Foi lá, então quer dizer que liberou um quarto. É, então, é ainda bem, né? Liberou um quarto. Caralho, sinistro. Não, então, aí fui lá no hotel... Entrei. Falei, amor, vamos, tal. Fizemos lá o checklist, lá, o Sheblauer lá. Check-in. É, o check-in. Entra. Primeiro quarto tava aberto, a mulher limpando lá, que eu vi, tinha uma cama redonda. Que diabo de hotel que é? Cama redonda? Aí, beleza, né? Aí fui passando, o outro quarto tinha um espelho no teto. Falei, tem alguma fita errada nesse quarto, nessa porra aqui, nega. Aí, beleza. Aí fui mais uns quartos lá, entrei no nosso. Aí tinha aqueles negócios na parede que atravessava de um lado pro outro, que era tipo um balcãozinho, né? De ficar pedindo bebida, as coisas. Aí eu falei, vamos pedir uma aguinha, ver se tem uma coquinha pra nós dar um tapa, né? Um Rock's Energy. Brim! Ai, propaganda! aí, fica se liga, zóio. Aí, beleza, né? Eu falei, amor, tá estranho, bicho, o negócio de ir. Aí fui ver, pegamos cardápio, só cerveja, pinga, velho barreiro, uísque, os negócios dele. E é o triplo que é o valor do mercado, né? Mas carnizona. Aí, nunca fui, tá? Aí eu fiquei, falei, vou deitar na cama. Aí eu falei, vou deitar na cama aqui e vou dar uma descansada, né? 2 horinhas pra ir no busão. Aí eu falei, vou dar uma deitada. Aí deitei, de repente começa a ouvir assim, ó. Caralho. Caralho, que desgrama é isso, né? E o TV meio alto, falei, nega, baixa a TV, deixa eu ver um negócio aqui. Aí deu uns 10 segundinhos. Ai! Eu falei, caralho, viado, tem pião dando um tapa ali, né? Aí de repente de novo. Foi aumentando. Foi no cu, essa foi no cu. Se não foi no cu, valeu. Não! Rapaz, o cu era pra nível, andar. Deu um grito, viado. Cê é louco. Aí chegou o cara lá, o clandestino ali que fica no. É. Na da recepção. Isso é verdade? O cafetão. Não, aconteceu. Eu acho que era cafetão, sabe? Porque não tô tá lógico. Não, acho que não era, não. Porque ele chegou lá e meteu fumo. Aí na hora que abriu a porta, tinha 2 caras discutindo, mais o cara da recepção e uma mulher. Eu falei, rapaz, tava em 2 homens estourando a mulher lá, bicho, que mula. Eu falei, nega, arruma as coisas, nem tomando banho, viado. Ficamos com nojo daquela porra lá, vai tomar no cu. Começou quando você vai na recepção, você vai no hotel normal, você vê a recepcionista. Era fumê. Entendi. Era fumê, é verdade, eu não lembrei disso. O cara entrou num tetel. Entrei no tetelzinho, viado. Eu falei, caralho. Foi, nem aproveitou? Então. Que é? Pião gemendo do lado não dá, não, velho. Já é difícil concentrar, ainda mais com o pião gemendo de lado, que já concentra. Vai pegar o tique dele. Pega, hein? Eu tinha o tique de uma pessoa que ficava assim, velho. Mas quando você geme na hora, é tique ou é real? Então, como que ela vai saber, sua esposa? Ah, não tem como saber, nem eu sei, zóio. Sério? Juro pra você.
Tem hora que eu dou o tique e faço a brincadeira, tem hora que eu dou a brincadeira e faço tique, eu não sei quanto que é quando. É isso que é foda. Não dá pra ainda diferenciar. Você já... Então, imagina uma pessoa assim, vamos... Buceta preta. Curte uma buceta preta mesmo? Aquelas bem beiçudas, que bate parma, joga o cabelo de lado, brinca. Da hora. Joga, tem, faz rastafari os caralhos, olha. Tô te falando, hein? Ah! Não falta um. Mostra o laudo. Ah, você viu o laudo aqui? O laudinho. Aqui, ó. Deixa eu pôr minha câmera aqui, caralho, pra ver o que que sai. Nunca ninguém fez isso ou já? Não sei, velho. Eu acho que... Ô, tá pago? Tá, esse... paguei. Consegui. Pagou? Aí sim. Tô te falando. Não tem mais limite agora? Foi. Não acessa? Mas é pra acessar? É. Caralho. Deixa eu ver, deixa eu tentar. Aí, ó. Aqui, daí ó, vai no quê? O cara deu um quê aí? Não, mandei o laudo aqui, Zói. Aí, Zói. Aí abre essa página e... Tem ah, que... é o laudo. O laudo, é. Vou laudo. Provar que ele é dodói. Provar que tem deficiência. Porque ele passa na rua, ele xinga a mulher dos outros e o caralho, pô. Não, tô ligado, pô, você é louco. Já teve treta, mano, briga, mano. Já. Assim, não briga, porque eu sou cagão pra briga, sabe? Eu corro de briga. Eu sou o cara mais de boa. Então você sempre apanha. Não, na verdade eu dou uma forma de contornar. É tipo o Brasil nas guerras. Ô, sabe? Puxa o mic aí. Dá um miguezinho pra... assim. Eu dou um jeitinho pra não brigar. Mas é quase tá certo, pô. Melhor maneira de levar a vida é não brigando, né? Pelo amor de Deus. Sempre dou um migué, viado. Vai que o cara tá armado. Oh, não, no último caso eu fiz que tô chorando e imito deficiente. Fico, oh, meu Deus, não bate em mim não, moço, pelo amor de Deus. Não, é meio que você não briga com um bife, mas mata um boi. Mato, é. Chupa um boi, sei lá, qualquer coisa. Assim. Mas dou fé, viado. Pera aí, cara. Tu imita um deficiente? É. Mas tu não é deficiente? Não, mas é outro tipo de deficiente, entendeu? Você dá uma extrapolada. Eu dou uma incrementada na deficiência, tá ligado? Que é pra... Fico mais ou menos assim, pros caras dão... Falar, não, essa porra deixa quieto. Franca, assim, ó. Mano, eu queria abrir um pornô. Punhetinha.com.br. Ia botar só a categoria coroa dando cu e rindo. Ia ser bom demais, dando cu e rindo? Que pau gostoso. Indo pra cara. Sem dente ou com dente? Ah, banguela, boquete de banguela. É bom, boquete de banguela. Já tomou um banguela. É o desce molhando, sobe secando assim, ó. Aí tem um gato boqueteiro, fica engano. Desgraça, cópia do Flow, parim. Cheiro de buceta. Não pagou o Flow, pagou ou não pagou, parim? Apanhou do popó e foi corno. Cara, eu falo pra você, mano. Tipo assim. Cala a boca, respeito popó. Oi, popó. Apanhou do popó e foi corno, é pica. Caralho, tá doendo, meu maxilar. Caralho, tá rindo pra caralho. Estômago, já. Mal, caralho. Goza no cu do popó. Popó virou cipó. Ai, popó. Mulher, porra, que não fala mal do popó, não. Popó vai te cobrir de porrada, hein? Eu encho o cu dele de brinks. Mano, ele ganhou 1 milhão e meio de seguidores. Eu chupo o pau dele antes todinho. Não, depressão. Sabe aquela língua que passa no pé da bola? Depressão! Depressão! O pé da bola! O pé da bola tem na ponta da cabeça. Pé da bola! Para, cala a boca, bola preta. Tem bola preta? Então, o saco para, é um esquisito, nada. Né, mano? Eu sou branco, saco... pra na cabeça cara, rosa. Cara, você fica no politeidra. Sol, toma um sol, depois fica branco. O saco fica lá coberto e tá tudo preto, mano. É uma porra. Que aquilo lá é medusa. Seu pau não é artusa. Comi tu com a roupa do Cazuza. Toma! Essa eu curti, meu pau tem chafari. Comi tu e vendo a filme do Javali. Mongo é mongoloide, olha lá. Mongo é mongoloide. Perdão. Ia falar do popô, não. Caralho, o Igor não tá aguentando, mano. É difícil. Eu guardo as caretas. Vocês, cara. Eu tinha que fazer hoje pra não apanhar do gordo, velho. E eu gosto quando ele anda todo torto, é bom demais. Eu e tu andando, eu ando mancando. Ah, eu falei pra você da história o dia que eu fui tirar foto com o Luciano Huck? Não. Não falei? Rapaz do céu. Como é que tu foi parar no mesmo lugar que o Luciano Huck? Caralho, chapanhol, tira a polícia. Peraí. Toma. Pode tirar o cu? Pode. Toma. Pronto. Ele é 12. Você viveu 12. Toma, estourou a 12. O Luciano Huck. Sim. Desarmamentista com um monte de cara armado lá, tá ligado? Desarmamentista. É. Comunista, safado. Comunista na. Perdão. Felipe Neto. Felipe Popó. Popó.
corno manso na casa própria. Vitão estourou a mulher, perdão. Fala, aí, tipo assim, tava lá o Popó, né? Popó não, o Luciano Walter. Luciano Walter não, Luciano Hulk, na área, assim, ladrão de oxigênio dele. É, mano. Mano, eu conheci o filho dele, mano. Eu conheci o filho dele. Ah, delícia! Mama eu, mama ele também, o autista, o motorista. É. Conheci. Eu conheci lá no Rap Festival, mano. É o nariz dele de tucano. Tucano também? Ele passou assim, ó, pegou assim, ó. Eu falei, qual é, mano? Tava... Mano, ele passou, fiquei com falta de ar, que eu... Pra eu falar com ele, eu falei assim, ó. Pra eu falar com ele, eu falei, qual é, mano? Tira, falou, come aí. Soltei tudo. Luciano Huck, do Whindersson. Aí o Whindersson tava lá. Aí o Whindersson tava lá. Whindersson não, caralho. Luciano Huck. Olha, tá bonitinho. Pegou, travou tudo. Caralho, ó. Caralho. Arnold. Aí, Toguro. Pode dar uma palavra pro Toguro? Vai, manda uma palavra pro Toguro. Aqui, ó. Dá uma palavra pro Toguro. Não, é ali, pô, imagina nós dois na Mansão Maromba. Não, calma. Tem um anão lá que eu quero chupar. Perdão. Tem um anão lá que eu quero chupar. Pega, pega. Chapa nele, chapa. Ai, peraí. Tá andando de moto caída, só morrer. Chapou. Então quer dizer que o Toguro é franguinho. Aê, Toguro, cai em mim, irmão. Pra passar na porta, eu passo assim de lado, velho. É verdade. Então, aí eu tava falando do Luciano Huck. O Luciano Huck... desculpa. Aí ele pegou e falou... O que que ia falar? Ah, do Luciano Huck. Não, ele fala... Chapecoense. Mentira, vai falar. Não, Chapecoense. Maria... Ai, Jesus, por favor. Luciano Huck, é o Augusto, cara. Tique do outro. Perdão. Aí, tipo assim... Ele quer muito falar, mas eu tô zoando. Eu identifiquei. Olha o N, pai. N. Aí o Luciano... Ah, o Luciano Huck. Narigão, tô torto, aleijado. Não! Desarmamentista, mas tem cara armado do lado. Desculpa, Luciano. Respeito do Luciano. Oi, Luciano. Hipócrita! Aí ele, eu, Luciano Huck, passando, com um monte de cara armado, né? Eu falei, cara, e agora? Como que eu vou chegar nesse fila da puta, bicho, pra tirar uma foto? Não sabe nem quem que era, na verdade. Aí os caras, o Luciano Azevedo! Eu falei, quem que é Luciano Azevedo, mano? Aí eu fui ver o Luciano Huck. É o Luciano Azevedo, o nome dele? É nada, Luciano Huck. Não sei nem quem que é o Luciano Azevedo. Aí ele passou, eu falei, mano, vou ter que chegar nesse cara, velho. Eu falei, pô, deficiente sempre tem cota, né? Esses caras esquerdistas gostam de deficiente. Chegou todo torto. Aí eu fiquei entrando batoré, fiquei assim, ó. Não! Olha o Luciano! Desse jeito, juro. Pior que é verdade, velho. Meu pião. Olha o Luciano! Luciano! Desse jeito. Aí o segurança olhou aquilo, ficou assustado. Começou mano. A rir. Juro por Deus. Aí esse cara começou a rachar o bico. Aí isso foi abrindo. Aí eu fui tudo torto lá, achei. Tem uma foto, depois eu morro. Só que com um amigo meu tão burro, mas. O 4 quino. Nós tínhamos 4 quino porque nós rapou a cabeça dele aqui e assim, tá ligado? Aí ficou os 4 quino. Juro, 4 quino FPS. Te amo. Beijo. Aí nós chegou nele. Ô, puta, ia falar merda. Aí nós chegou nele. Nós chegou no Luciano. Dá licença. Aí nós chegamos no Luciano e ele. Nós chegamos lá no Luciano. Luciano, 7, corte, tchau. Vai lá, velho. Putz, já esqueci. Luciano, né? Chegou no Luciano. Isso, aí eles abriu. Eles abriu. Aí eu cheguei lá, que nem um batoré, do torto. Aí o cara falou assim: vamos tirar uma foto. Aí ele olhou assim, os seguranças dele: tira uma foto tal, não sei o que. Os caras ficam com dó. Deficiente é massa, eles ficam com dó. Aí ele chegou. Ele falou, ô, filho, tudo bem? Tipo, meio que, sabe, com dó, assim. O cara é gente boa pra caralho. Ô, filho, tudo bem? Cheguei, vamos tirar uma foto. Aí pegou eu assim do lado. Eu com a carinha assim. E o meu amigo foto do assim? Lado, com óculos, aqueles óculos de maloqueira. E fa... Não, eu saí na foto assim. Aí depois que ele tirou a foto, eu falei, ô, valeu, Luciano. Vira as costas e falou assim. O cara olhou assim e falou, ah, vai tomar no cu desse filho da puta, bicho. Rapaz, ficou bravo, hein? Tá bem que subiu. Bota. Depois que já tirou a foto, vai fazer o quê? Mandar pra vai bater? Aí bater? Aí, BG. Aí fui lá, sentei. Eu falei, mano, tá começando a dar uns negócios que eu vou ter que sair um pouco. Aí os caras, calma, viado. Falei, não, deixa, ele sempre anda assim. Deixa. Aí, pum, parei ali. Parei no banco da praça. Sentei no banquinho da praça assim. Fiquei lá, moscando, né? Aí eu fiquei lá moscando e tal. Aí, de repente, eu olhei lá pro outro lado. Tava meio no VAR, assim. Tava tudo claro, lógico. Mas parecia que tava nuvem, os negócios assim, bem diferentes. Nebulado. Assim. Nebulado, isso. Aí eu comecei a olhar assim pro arvinho, juro por Deus. Desse tamanho assim, um raminho, sabe? Um raminho. Desse puxa só assim. Um pouquinho o microfone pra você. Ô, oh, perdão. Não, você pode puxar ele pra você. É. Boa. Desse tamanhozinho. Aí eu olhando pra ele assim, de repente ele começou a crescer.
crescer. Foi virando um cogumelo. Surpreendeu. Foi crescendo e tal. Aí virou um cogumelo. Aí eu falei, caralho, que porra é aquela, mano? Aí de repente, plum, estourou o cogumelo no meio assim. E saiu dois gnomos e ficou dançando assim, sabe? Tipo, pra mim. Caralho. Que porra é essa? Então, eu falei, caralho, que porra é essa? Eu falei, Deus, por favor, abençoe pra quando... Nem era teu, tá? Na época, 13 anos. Falei, Deus, por favor, abençoa pra quando fechar os olhos e abrir, não tem mais nada lá. Eu fiquei assim, falei, meu Deus, por favor, não vai ter. Aí eu abri assim, só tava o raminho lá. Eu falei, ai, graças a Deus. Ô, você é louco, velho, negócio do nada. Lá do outro lado da puta que pariu, começou a crescer assim, virou um gnomo, explodiu os dois gnomos assim. Eu falei, mano... Caralho, eu ia ficar pirado também. Eu nunca vi, eu nunca tive uma experiência assim, alucinógena. Nem com cogumelo? Não, com cogumelo eu tive uma experiência que foi... Não foi alucinógena porque eu não vi nada que não existia. Mas eu vi algo que existia de uma profundidade que eu não sou capaz de, né? De ver. Foi isso. Caralho. Então. Que doideira essa aí eu falei, mano, que diabo que é isso daí, bicho? Pelo amor de Deus. Aí depois desse dia eu falei, ah, quer saber de uma coisa? Só vou usar cocaína. Mentira. Pior que foi verdade. Mentira, pior que foi verdade. O dia só quitou, só. Ele só... Que merda, velho! Caralho, perdoa, Deus! Caralho, então cocaína no seu caso é melhor que maconha. Tipo, é menos efetivo. Na época eu usava, era. Tipo assim, não dava tanta crise de pânico, só que o pós-bad lá que chama? Pós-day lá, uh-huh. O pós-dia, o dia depois. Lá, cara, tu devia cheirar uns bagulho de merda pra caralho também. Merda, né? Não! Tinha de. Rapaz! Se você cheirar uma coisa boa, não deve estar um pós tão ruim. Ah, tem uma vez que cheirei, deu. Fui parar no hospital, vomitando marrom, os caralho. Caralho. Que merda. Eu fui em... Não sei como que é cheirar direito. Eu fui... Como que chama? Como não? Como chama lá? Que vai pro hospital lá? Sei lá, cara. Mas foi fudido. Não, tudo zoado, velho. Cheguei lá e o médico... Nossa, teve a história do médico. Essa eu tenho que contar, velho. Então conta. Não! Cheguei lá... Ai, tá. Cheguei no hospital. Plau, entrei no hospital, beleza. Eu falei, doutor, é o seguinte. Eu tô passando mal. Não fala pra ninguém não, tá? Eu usei cocaína. Ficava tipo doido assim. Não, fazer esse jeito, usar cocaína, eu acho que eu vou morrer. Ele falou, não, eu vou dar um negocinho no seu braço, você já melhora. Aí ele deu lá um negocinho pra parar o coração, porque tava... Aí beleza. Aí sentei na cama lá, melhorou. Aí depois que melhorou, meia hora, 40 minutos, uma hora depois, ele falou, seu irmãozinho, chega aí. É o seguinte, nós estamos fazendo uns testes com as cocaína aqui de Valparaíso. Não tem como você ir buscar lá na boca pra nós uns 50 conto, não? Caralho! Eu falei, como assim? Ele falou, não, mas não pode falar pra ninguém, porque é sigilo, a gente tá fazendo um coisa. Mentira, rapaz! Nós do cara branco, tomar do seu. Ai, gordo vagabundo, gordinho, rapaz, safado. Caralho, que você é safado, rapaz. Caralho, queria ter contado que de como. Não, ele falou, é que eu não sou daqui, eu sou da cidade lá e tal. Isso, então tem, né? Vai ali no coisa de trás, eu falei, aí, mas traz aí, depois eu te dou o dinheiro. Eu falei, aham. Falei, não, vai lá que eu vou. Plau, vazei pra cá. No quê? Você é doido? Caralho. Eu trago o negócio dele, não dá dinheiro, eu plau, entro no rolo. Só foda-se. Deus que doideira, o médico pedindo pra tu colocar a droga. Mano, do nada, velho. O cara que tá lá pra curar o peão pedindo negócio pra morrer. Eu falei, vai se foder, velho. Cara, eu acho preto, que a gente ficaria surpreso o quanto de pessoas que a gente não daria nada que usam alguma parada. Não necessariamente cocaína ou maconha. Vai, meu cu. Mas que realmente usa uma parada, mano. Eu acho que, na verdade, se você pegar a sociedade e dividir entre a porcentagem que usa um tipo de droga entorpecente e a sociedade que não usa, a sociedade que não...